Alexandre Carvalho, do canal do YouTube Sovurs, dos blogs Geografia Olímpica Olitóquio 2020 Favoritos para Tóquio, no Facebook, com Pesquisa Olímpica Olitóquio 2020 Favoritos para Tóquio. Retornando para comentar a esgrima feminina, analisando o ciclo olímpico 2017 a 2021 e apontando as atletas, as equipes candidatas ao pódio na esgrima feminina para os Jogos Olímpicos de 2021 em Tóquio. Lembrando que as equipes já estão definidas, os atletas que participarão das provas individuais, as equipes que disputarão o título por equipes, todas já definidas. A espada por equipes teve nos Jogos do Rio de Janeiro, em 2016, a vitória da Romênia. A Romênia conquistou a medalha de ouro, derrotando a China na final. E a medalha de bronze ficou com a equipe russa, a Rússia alcançando a medalha de bronze. Nos campeonatos mundiais, tivemos várias equipes se alternando no pódio. Entretanto, a China, com o título mundial de 2019, a medalha de prata de 2017 e a medalha de bronze de 2018, foi o único país que conseguiu se manter no pódio durante os três campeonatos, né, os três campeonatos mundiais do ciclo. Estônia, Polônia, Estados Unidos, Coreia do Sul, Itália e Rússia foram os outros países que chegaram ao pódio e conquistaram apenas uma medalha cada um, o que coloca, o que deixa a prova em aberto na condição de se analisar quais os favoritos para o pódio nesses Jogos Olímpicos de 2021. A Estônia foi campeã mundial em 2017, à frente da China e da Polônia, prata e bronze. Os Estados Unidos conquistaram a medalha de ouro do Campeonato Mundial de 2018, deixando os países europeus não conseguiram medalha nesse Mundial. A Coreia do Sul ficou com a medalha de prata e a China com a medalha de bronze. E a China finalmente conquistou o título mundial em 2019, batendo a Rússia na final, a Rússia voltando ao pódio. E a Itália também, outra chegando ao pódio, conquistou a medalha de bronze. Portanto, sete países conquistaram medalha nesses campeonatos mundiais. E todos eles estarão representados nesses Jogos Olímpicos de Tóquio. O ranking mundial da prova teve a China liderando em 2017, à frente de Estônia e Coreia do Sul. Depois os Estados Unidos lideraram em 2018, provavelmente por causa do seu título mundial, à frente de Coreia e Rússia. 2019 foi a vez da Rússia liderar, à frente de China e Polônia. E 2020 não houve alternância, né, nos países que ficaram entre os três primeiros, apenas a posição entre eles. A China liderou o ranking de 2020, a Rússia em segundo lugar e a Polônia na terceira colocação. Nos campeonatos asiáticos, um domínio da China, a China campeã 2017 e 2018, mas em 2019 sofreu uma derrota para a Coreia do Sul, ficou com a medalha de prata. Nos campeonatos europeus, um domínio da França, com os títulos de 2017 e 2018, e a Polônia conquistando a vitória em 2019, depois de ficar em segundo lugar em 2018. A Rússia, duas medalhas de prata, 2017 e 2019, e a Estônia, apenas uma medalha de bronze em 2018, ela que foi campeã mundial em 2017, portanto, teve um desempenho melhor nos campeonatos mundiais do que nos campeonatos europeus. E os Estados Unidos, hegemônicos em casa, já foram campeões mundiais em 2018, nos Jogos Pan-Americanos, né, dominaram amplamente. O Brasil, com a Natalie Mühlhausen, conquistou uma medalha de prata em 2019 e uma de bronze em 2017. Na lista de favoritos, China, Estados Unidos e Rússia são candidatos à medalha de ouro. Os Estados Unidos mais pela vitória no Mundial de 2018 do que pela regularidade nas competições. A Rússia, pelo título... Não, a Rússia não obteve título mundial, mas tem aí, vem dominando, vem conseguindo boas posições no ranking mundial. E a China, né, hegemônica, a China o país mais estável desses daí nas grandes competições. A Estônia luta por pódio junto com Itália, Polônia e Coreia do Sul. E Hong Kong é a grande zebra aí que pode surpreender, né, numa disputa em que a eliminação direta, os países hoje disputam apenas três combates para garantir a medalha de ouro olímpica. Então a situação ficou muito mais simplificada para vencer, mas também o cruzamento já pode tirar uma equipe favorita da disputa de medalha. Portanto, China, Estados Unidos e Rússia, favoritos ao ouro, também colocaria a Estônia nesse bolo,
Candidatos a pódio, Itália, Polônia, Coreia e Hong Kong correndo por fora como zebra. É, na espada individual, a húngara Emes Zász foi campeã olímpica em 2016, derrotando na final a Rosalía Fiammingo da Itália, e a chinesa Yu Wen Sun foi medalhista de bronze. Nos campeonatos mundiais, entretanto, tivemos várias atletas conquistando medalha, atletas de vários países. A única atleta a ter conquistado medalha, mais de uma medalha nesses campeonatos mundiais de espada, foi a ucraniana Olena Krivitska, que ficou com a medalha de bronze no Mundial de 2017 e a de bronze no Mundial de 2019. As demais competidoras, portanto, tivemos 12 medalhas divididas entre 11 atletas nesse ciclo olímpico. Rússia, Polônia, Ucrânia, Estônia, Suíça, Estados Unidos, Romênia, Itália, Brasil, China e Hong Kong. 11 países dividiram as medalhas entre si. Creio que esta seja a prova olímpica em que há uma maior diversidade de atletas e países na briga por medalhas. A russa Tatiana Gudkova, que não estará nos Jogos, foi campeã mundial em 2017, à frente da Eva Nelip, da Polônia, deixando Olena Krivitska, da Ucrânia, e Yulia Beliaeva, da Estônia, com a medalha de bronze, com as medalhas de bronze. Em 2018 foi a vez da italiana Mara Navarria conquistar a medalha de ouro, à frente da romena Ana Maria Branza, e a Laura Stelle, da Suíça, e a Courtney Hurley, dos Estados Unidos, ficaram com as medalhas de bronze. E a brasileira Natália Mühlhausen conquistou o título mundial em 2019, derrotando a chinesa Sheng Lin na final, e as medalhas de bronze ficaram com a Vivian Kong, de Hong Kong, e com a ucraniana Olena Krivitska, que foi a única atleta com duas medalhas nos mundiais desse ciclo olímpico. Os rankings mundiais tiveram a liderança da Violeta Kolobova, da Rússia, em 2017, à frente da Yulia Beliaeva, da Estônia, e da Eva Trebinska, da Polônia. Em 2018, foi a vez da Mara Navarria, da Itália, liderar, à frente da Ana Maria Popescu, da Romênia, e Emes Zász, da Hungria. Em 2019, a Man Wai Vivian Kong, de Hong Kong, liderou, à frente da Sheng Lin e da coreana Yong Mi Kang. Portanto, em 2017 e 2018, tivemos uma liderança de 3 europeias nos 2 anos. Em 2019, 3 asiáticas. E em 2020, houve uma mistura: Ana Maria Popescu, da Romênia, Natália Mühlhausen, do Brasil, e a Yu Wen Sun, da China. Europa, América e Ásia conquistando posições. Nos campeonatos asiáticos, aí a Vivian Kong sendo campeã em 2018, sendo prata em 2017, Yong Mi Kang, da Coreia, e a Ning Wizu, da China, campeãs de 2017 e 2019, as chinesas e as sul-coreanas travando aí uma disputa entre elas pela hegemonia na prova dentro do continente asiático. Na Europa, a Violeta Kolobova, da Rússia, conquistando duas medalhas, uma de ouro, uma de prata, e a Yulia Beliaeva, duas de bronze, da Estônia, e um ano de ouro aí da Estônia, em 2018, que conquistou medalhas de ouro, prata e bronze, com a Katrina Lerres, Cristina Kusk e a Yulia Beliaeva. E a em 2019, as francesas, a Coraline Vitali e a Marie-Florence Candassamy, conquistaram as medalhas de ouro e de prata, respectivamente. E a alemã Dolo e a Trebinska, da Polônia, ficaram com as medalhas de bronze. E Dolo, da Alemanha, prata também em 2017, bronze em 2019. No continente americano, o domínio da Kelly Hurley, dos Estados Unidos, e a Courtney Hurley, que obteve medalha mundial, ficou com a medalha de prata em 2017. Já a Kelly Hurley venceu todos os campeonatos pan-americanos desse ciclo. E a Natalie Mühlhausen, apesar de campeã mundial, ficou relegada apenas a medalhas de bronze nos campeonatos pan-americanos. Na lista de favoritos, portanto, candidatos à medalha de ouro, várias atletas que brilharam também nas etapas de Copa do Mundo. Eu fiz esse quadro analisando também as etapas de Copa do Mundo e passei de um arquivo para esse arquivo. Candidatas à medalha de ouro, né, conforme os resultados daquele quadro, temos várias candidatas: a Man Vivian Kong, de Hong Kong, e Wen Sun, da China, Lin Sheng, também da China, Olena Krivitska, da Ucrânia, brasileira Natália Mühlhausen, campeã mundial de 2019,
A italiana Mara Navarria, campeã mundial de 2018, Lee Jong Choi, da Coreia do Sul, a Violeta Kolobova, campeã mundial de 2017, Ana Maria Popescu Brânza, da Romênia, e a Iulia Beliaeva, da Estônia. Todas essas atletas em condições de conquistar medalha de ouro. É uma prova muito difícil de se determinar quais serão as medalhistas nela. Lutando por pódio, a Yong Mi Kang, da Coreia, a francesa Coraline Vitali, a italiana Rosélia Fiammingo, outra estoniana, campeã europeia, Katrina Lerres, a Ming Yezhu, da China, a tunisiana Sarah Besbes, a polonesa Aleksandra Zamachowska e a norte-americana medalhista mundial Courtney Hurley. E condições de zebra, né? A italiana Isola, Song, da Coreia, Murtazaeva, da Rússia, Kirpu, da Estônia, Trebinska, da Polônia, Lityagina, da Rússia, Knapik Miazga, da Polônia, as representantes de Hong Kong, a Rissie e a Lin, a Kelly Hurley e a Catherine Holmes, dos Estados Unidos, Nozomi Sato, do Japão, e a Hakimova, do Uzbequistão. Então, a esgrima é uma prova que realmente é muito difícil fazer previsões de campeões na esgrima. Já cada país com no máximo três esgrimistas. O florete por equipes não foi disputado nos Jogos Olímpicos de 2016. É uma prova que a esgrima estava seguindo um modelo de rodízio que prejudicou muito essa equipe feminina da Itália. A Itália favoritíssima à conquista da medalha de ouro. Houve esse rodízio tanto em 2004 quanto também em 2016. Com isso, a grande esgrimista Valentina Vezzali, tricampeã olímpica, deixou de ganhar pelo menos duas medalhas nessas provas por equipes. Realmente foi uma pena o que aconteceu dentro desse critério da esgrima de ficar fazendo revezamento de disputas por equipes. Agora adotaram um formato muito melhor, um formato em que há a participação de todas as armas, embora as competições por equipes, apenas com oito equipes, é muito pouco perto da complexidade que apresenta a esgrima. Com isso, equipes campeãs mundiais, campeãs europeias, acabam ficando de fora do torneio olímpico. Essa limitação no número de participantes acaba tendo um efeito muito negativo dentro da modalidade. Bem, não foi realizada a disputa por equipes nos Jogos de 2016. Essa prova estava seguindo o rodízio, né, de provas dentro da esgrima no torneio olímpico. Em 2017, a Itália sagrou-se campeã mundial à frente dos Estados Unidos e da Rússia, respectivamente prata e bronze. E os Estados Unidos, em 2018, tiveram um grande ano na esgrima. Além do título mundial na espada feminina, também conquistaram o título mundial no florete, batendo a Itália na final e também a França ficando com a medalha de bronze. Em 2019, a Rússia retornou aos seus melhores tempos, conquistou a medalha de ouro, comandadas pela Irina Deriglasova. A Itália ficou com a medalha de prata e os Estados Unidos, mais uma vez chegando ao pódio, ficando com a medalha de bronze. Estados Unidos e Itália, portanto, foram os únicos países dentro desse ciclo a terem conseguido se manter no pódio dessa prova nos campeonatos mundiais. O ranking mundial, a Itália liderou em 2017 e 2018, com Estados Unidos e Rússia ficando em segundo e terceiro lugar e se revezando nessas posições. E a Rússia assumiu a liderança do ranking mundial em 2019 e 2020, alternando a posição, deixando França e Itália se alternando nas posições de segundo e terceiro colocados. Nos campeonatos continentais, o campeonato asiático, a Coreia prevaleceu sobre o Japão em 2017 e 2018. Em 2019, o Japão bateu a Coreia. China e Hong Kong ficaram com medalhas de bronze nas três edições. Nos campeonatos da Europa, a Itália derrotou a Rússia em duas finais, foi campeã em 2017 e 2018. E, no entanto, em 2019, a Rússia retomou o domínio da prova, batendo a França na Itália na final, deixando a Itália com a medalha de bronze. A Alemanha, relembrando seus velhos tempos no florete feminino, conquistou uma medalha de bronze em 2017. E no torno continente americano, os Estados Unidos hegemônicos conquistaram os três títulos do ciclo, deixando o Canadá com as três medalhas de prata e o Brasil aparecendo com duas medalhas de bronze e o Chile com uma de bronze.
Os favoritos ao pódio, candidatos à medalha de ouro, Rússia, Itália e Estados Unidos, são as grandes forças. Lutando por pódio, teremos França e Japão, e na condição de zebras, Canadá, Egito e Hungria. Já no florete individual, a russa Inna Deriglasova foi campeã olímpica em 2016, no Rio de Janeiro, derrotou a italiana Elisa de Francisca na final, e a Inés Boubacar, da Tunísia, assegurou a medalha de bronze. Nos campeonatos mundiais do ciclo, a Inna Deriglasova venceu o campeonato de 2017, à frente da Alice Volpi, da Itália. Outra italiana, Ariane Errigo, ficou com a medalha de bronze, dividindo posição com a francesa Essaora Tibus. Já no Mundial de 2018, as italianas dominaram, com a Alice Volpi ficando com a medalha de ouro, e a Ariane Errigo conquistou de novo a medalha de bronze. Essaora Tibus, da França, ficou com a medalha de prata, e a Inês Boubacar, da Tunísia, conquistou a medalha de bronze. Em 2019, a Inna Deriglasova, da Rússia, voltou a dominar a prova, conquistou o título mundial, derrotando na final a francesa Pauline Ranvier, e as italianas Ariane Errigo e Elisa de Francisca ficaram com as medalhas de bronze. A Itália sempre com duas atletas no pódio dos campeonatos mundiais, e a França sempre presente no pódio. E a russa Inna Deriglasova conquistando, chegando, né, a duas medalhas de ouro, além do seu título olímpico, é a grande favorita da prova. Entretanto, a Ariane Errigo, com três medalhas de bronze, foi a única, competidora que se manteve nos pódios dos campeonatos mundiais. O ranking mundial teve a liderança forte, firme, da Inna Deriglasova. Liderou todas as temporadas de 2017 a 2020, é a grande candidata à medalha de ouro. Alice Volpi, da Itália, conquistou três vezes a segunda posição. Ariane Errigo ficou em segundo lugar em 2017. E a norte-americana Lee Kiefer foi a terceira colocada em 2017 e 2018. E em 2019 e 2020, Elisa de Francisca, da Itália, ficou com a terceira colocação. A Itália com uma equipe muito forte, enquanto a Rússia aposta tudo em Inna Deriglasova, a Itália tem Ariane Errigo, Alice Volpi e Elisa de Francisca. Os campeonatos asiáticos, China, Japão e Coreia, conquistaram vitórias em anos diferentes. Xin Hu, da China, em 2017, Komaki Kikuchi, do Japão, em 2018, e Hiseok Jeon, da Coreia do Sul, em 2019. As asiáticas não conseguiram medalha, né? Não apresentaram, não conquistaram medalha aí nos campeonatos mundiais. Até a África conquistou com a Inês Boubacar, e realmente a disputa ficou entre as europeias. Nos campeonatos europeus, aí a Ariana Errigo, da Itália, sagrando-se campeã europeia em 2017, à frente da Inna Deriglasova, da Rússia, com Alice Volpi e Essaora Tibus ficando com as medalhas de bronze. 2018, a Deriglasova conquistou o título europeu, derrotou, né, devolveu a derrota para a Ariane Errigo, da Itália. Martina Sinoradzka, da Polônia, e a Alice Volpi, da Itália, ficaram com as medalhas de bronze. E no Campeonato Europeu de 2019, Elisa de Francisca derrotou a Inna Deriglasova na final, deixando Alice Volpi com a medalha de bronze, junto com a francesa Essaora Tibus. Portanto, as italianas de Francisca, Errigo e Volpi, a francesa Tibus, a polonesa Sinoradzka e a russa Deriglasova, conseguiram, se alternar, né, aí no dividir essas 12 medalhas de campeonato mundial. No continente americano, a liderança da Lee Kiefer, conquistando os títulos pan-americanos de 2017 e 2018, a Nicole Rosa em 2019, porém, as canadenses com um resultado melhor em 2019, com três atletas chegando ao pódio, feito que os Estados Unidos fizeram nas edições anteriores. Na lista de favoritos, candidatas à medalha de ouro, portanto, né, analisando os torneios continentais e mundiais, a Inna Deriglasova, da Rússia, é a grande favorita, mas as italianas, Ariane Errigo, Alice Volpi, a norte-americana Lee Kiefer e as francesas Pauline Ranvier e Essaora Tibus oferecem resistência a essas pretensões da russa de se sagrar bicampeã na prova. Lutando por pódio, Adelina Zagdulina, da Rússia, a Yuka Ueno, do Japão, a Larissa Korobeynikova, da Rússia, Leonie Ebert, da Alemanha, a Martina Battini, da Itália, e a tunisiana Inês Boubacar, medalhista olímpica, buscando aí sua segunda medalha, na prova.
E na condição de zebras, aí aparecem várias atletas, as japonesas, a Sera e a Ryu Azuma, a norte-americana Jacqueline Dubrovitch, a polonesa Jelinska, as canadenses Harvey, Hahn e Go, a norte-americana Nicole Rosa, a francesa Blase, as húngaras Kreis, Pastor, Kondrit, a chinesa Qin Guangchen, a colombiana Garcia, a turca Karamet e a chinesa de Singapura, a Berthier. Então, essas as atletas nessa disputa do florete individual. No sabre por equipes, a Rússia foi campeã nos Jogos Olímpicos de 2016, com uma equipe muito forte, com Sofia Velikaya e Anna Egorian. A Ucrânia conquistou a medalha de prata, com Kravatska, Komachuk, Harlan e Voronina. E os Estados Unidos foram medalhistas de bronze, contando com a grande Muriel Zagunis, bicampeã olímpica na prova individual 2004 e 2008. Em 2017, no campeonato mundial, a Itália assegurou a medalha de ouro à frente da Coreia do Sul e a França foi a medalhista de bronze, um pódio totalmente diferente do pódio olímpico. Em 2018, a França sagrou-se campeã mundial à frente da Rússia. A Rússia ficou com a medalha de prata no campeonato mundial e a Coreia do Sul obteve a medalha de bronze. A Coreia do Sul mantendo-se no pódio e a França também. E em 2019, a Rússia evoluiu na equipe, contando com a Nikitina, Egorian, Pozniakova e Velikaya, conquistou a medalha de ouro à frente da França, que se manteve no pódio durante os três campeonatos mundiais do ciclo olímpico, e a Coreia do Sul assegurou a medalha de bronze também, mantendo-se no pódio durante os três mundiais do ciclo olímpico. Portanto, as 9 medalhas foram divididas entre 4 países: Coreia do Sul, França, Itália e Rússia. É curioso notar que a Ucrânia, prata nos Jogos Olímpicos de 2016, não conseguiu vaga na disputa por equipes para esses Jogos Olímpicos de 2021. Acabou eliminada pela Hungria por causa da posição no ranking mundial. O ranking mundial de 2017 teve a liderança da Itália, à frente de Coreia do Sul e França, seguindo mais ou menos a classificação do mundial. Em 2018, a França liderou o ranking mundial, à frente de Rússia e Itália. As mesmas colocações se repetiram em 2019, França, Rússia e Itália. Em 2020, a Rússia assegurou a liderança do ranking mundial, uma temporada com poucas competições, à frente da França e da Itália. Nos campeonatos asiáticos, embora a Coreia do Sul tenha sido medalhista nos campeonatos mundiais, é até interessante notar isso, né, no, na, nessa prova de sabre, a Coreia do Sul manteve-se no pódio, só que nos campeonatos asiáticos, perdeu todas as 3 edições do ciclo olímpico, perdeu para a China. Ficou com a medalha de prata em todas elas e Cazaquistão, Hong Kong e Japão se alternaram nas medalhas de bronze. Nos campeonatos europeus, a Itália foi campeã europeia em 2017, em cima da Rússia, ficando a França com a medalha de bronze. Em 2018 e 2019, a Rússia retomou sua hegemonia na prova, foi campeã europeia em 2018, derrotando a Ucrânia na final, ficando a França com a medalha de bronze. Em 2019, derrotou a Hungria na final, Hungria que eliminou a Ucrânia dos Jogos Olímpicos, e a França mais uma vez ficou com a medalha de bronze. E no torneio na América, no continente americano, o México foi campeão pan-americano em 2017, à frente dos Estados Unidos, com a Venezuela ficando com a medalha de bronze. E em 2018 e 2019, os Estados Unidos conquistaram a vitória à frente de México e Venezuela, depois Canadá e México. Os favoritos aí, candidatos à medalha de ouro: Rússia, França, Coreia do Sul, Itália, os países que estiveram presentes no, nos pódios dos campeonatos mundiais. Lutando por pódio, Estados Unidos e Hungria, Estados Unidos contando com a veterana Mariel Zagunis, e na condição de zebras, China, Japão e Tunísia, tentando aí se colocar entre os melhores. Lembrando que a China, até pelos resultados, né, da China no continente asiático, seria interessante colocar a China numa posição de brigar por pódio nessa prova. Então é o que eu vou fazer. Japão e Tunísia entram na condição de zebras. No sabre individual, a russa Yana Egorian foi campeã olímpica no Rio de Janeiro, derrotando a compatriota Sofia Velikaya na final, e a Olga Harlan, da Ucrânia, ficou com a medalha de bronze.
No Campeonato Mundial de 2017, a ucraniana Olga Harlan conquistou a medalha de ouro à frente da Asa Besbes, da Tunísia, e as medalhas de bronze ficaram com Irene Weck, da Itália, e Cecília Berdet, da França, nenhuma russa chegando ao pódio. Porém, em 2018, houve uma completa inversão desses resultados. A Rússia conquistou 3 medalhas, Sofia Pozniakova conquistou a medalha de ouro à frente de Sofia Velikaya, e a Yana Egorian, a campeã olímpica, ficou com a medalha de bronze, dividindo posição com a Amy Elizabeth Stone, dos Estados Unidos. E no Campeonato Mundial de 2019, Olga Harlan, de novo, sagrou-se campeã mundial, derrotou na final a Sofia Velikaya, da Rússia, e as medalhas de bronze ficaram com a grega Teodora Ghicontoura e com a Bianca Pascu, da Romênia. O ranking mundial apresentou a Anna Marton, da Hungria, liderando em 2017, à frente da Cecília Berdet, da França e da coreana, campeã olímpica de 2012, a Jae Yong Kim. E em 2018, a liderança do ranking mundial de 2018 a 2020 foi da ucraniana Olga Harlan. Em todas as ocasiões, a russa Sofia Velikaya foi a segunda colocada, e na terceira posição, Anna Marton, da Hungria, em 2018, e a francesa Manon Bonnet, em 2019 e 2020. Os campeonatos asiáticos, a Jae Yong Kim, da Coreia, foi campeã em 2017 e 2018, e a Jisoo Yong, também coreana, venceu o campeonato de 2019. Medalhas de prata, a Jae Yong Seol, da Coreia, em 2017, Jiarui Kian, da China, em 2018, e Norika Tamura, do Japão, em 2019. Enquanto a Coreia dominou a medalha de ouro, as medalhas de prata foram divididas entre os três grandes do continente asiático, Japão, China e Coreia do Sul. E as medalhas de bronze divididas, a Coreia do Sul com 2, Japão 2, Hong Kong e China 1 cada um. No campeonato europeu, interessante esse campeonato europeu de 2017, a vitória da Teodora Kahiani, da Geórgia, acima da Rosselia Gregório, da Itália, ficando medalhas de bronze para Ungar Pustai e para Romena Pascu, e em 2018 a Sofia Velikaya, que foi 2 vezes medalha de prata no Mundial, conquistou a medalha de ouro do Campeonato Europeu, batendo a Cecília Berdet, da França, com a Marta Puda, da Polônia, e Svetlana Cheveleva, da Rússia, ficando com as medalhas de bronze. E em 2019, o grande nome dessa prova na Europa, a ucraniana Olga Harlan, conquistou a medalha de ouro à frente da Manon Bonnet, da França, ficando com as medalhas de bronze Sofia Velikaya, da Rússia, e a húngara Anna Marton. No continente americano, Paula Pliego, do México, venceu o torneio de 2017. Curioso, não ter nenhuma norte-americana no pódio, talvez as norte-americanas nem tenham participado dessa prova. Em 2018, as norte-americanas dominaram, com a Dagmara Wozniak derrotando a Anne Elizabeth Stone na disputa da medalha de ouro. Em 2019, de novo, o domínio norte-americano, com a Elizabeth Stone ficando com a medalha de ouro à frente de Mariel Zagunis, a veterana Mariel Zagunis, também norte-americana. Na lista de favoritos, nos três níveis, a ucraniana, candidatas à medalha de ouro, a ucraniana Olga Harlan, a russa Sofia Velikaya, a francesa Manon Bonnet, a outra russa Sofia Pozniakova e a sul-coreana Jae Yong Kim. Lutando por pódio, Jiarui Kian, da China, a francesa Cecília Berdet, a grega Teodora Ghicontoura, Anna Marton, da Hungria, as norte-americanas Amy Elizabeth Stone e Mariel Zagunis, a chinesa Yaqin Shao, a outra russa Olga Nikitina e a Irene Weck, da Itália, todas elas em condições de chegar ao pódio. E na condição de zebra, aí vem a francesa Charlotte Lemba, a húngara Pustai, as sul-coreanas Jisoo Yong e Soo Yong Choi, as japonesas Emura Tamura Aoki, a norte-americana Wozniak, as italianas Gregory Christian, a chinesa Hengyu Yang, as tunisianas Aziz Chabani e Dagfus, a húngara Katona, a egípcia Hafez, e aí a indiana Devi, a canadense Paige, a Basta do Azerbaijão e a Dayebekova do Uzbequistão. É uma prova aí que tem aí um grupinho forte, né, com Olga Harlan, Sofia Velikaya, Manon Bonnet, Jae Yong Kim e Sofia Pozniakova, e também a Anna Marton, da Hungria, também seria interessante ser incluída nessa categoria aí de candidata à medalha de ouro. Deixa eu ver o campeonato europeu como é que foi. Essa é Teodora Kahiani,
da Geórgia não participou. Talvez a Theodora Carriani seja, na verdade, a agricultura da Grécia. Depois eu vou pesquisar isso e ver que talvez possa ser uma georgiana naturalizada grega. É muita coincidência o nome delas. Bem, vou ficando por aqui. Alexandre Carvalho, canal do YouTube Sovus, blog Geografia Olímpica, Olitoque 2020, favoritos para toque, no Facebook, Pesquisa Olímpica, Olitoque 2020, favoritos para toque. Espero ter gostado. Obrigado. Até o próximo vídeo.